agradecer a Deus por esse dia, por essa oportunidade, agradecer a todos os presentes. É, hoje, esse motivo desse encontro aqui é para a gente fazer um debate sobre o Estatuto da Criança e do Adolescente, né? Sabemos que é um aniversário de 25 anos do ECA, então é importante a gente trazer esse debate para essa casa e para a sociedade de Japeri. É, no primeiro momento, quero compor a mesa aqui, fazer a composição da mesa. É, quero convidar o nosso amigo Cosme, que é conselheiro tutelar de Nova Iguaçu. A Fernanda Torres, que é cientista social, é da Concausa. E Sandro Santos, assistente social da Concausa, que são os debatedores aqui do dia. É, quero também chamar para a companhia aqui o seu Augusto, que é presidente do Conselho Comunitário de Segurança, aqui de Japeri, e é um dos organizadores também da eleição que vai ter agora no Conselho Tutelar, que vai ser agora em outubro, então o seu Augusto também participar da mesa aqui. É, muito bem, pessoal. É, esse debate, o Estatuto da Criança e do Adolescente, que é o ECA, ele é um conjunto de normas do ordenamento jurídico brasileiro que tem como objetivo a proteção integral da criança e do adolescente, aplicando medidas e expedidos encaminhamentos para o juiz. É o marco legal e regulatório dos direitos humanos da criança e adolescente. É, ele tem como origem, o ECA foi instituído pela Lei 8.069, do dia 13 de julho de 1990. Ela regulamenta os direitos das crianças e dos adolescentes, inspirada pelas diretrizes fornecidas pela Constituição Federal de 88, internalizando uma série de normas institucionais. Essas diretrizes são: Declaração dos Direitos da Criança, Regras Mínimas das Nações Unidas para a Administração da Justiça da Infância e da Juventude, que é a Regra de Beijing, Diretrizes das Nações Unidas para a Prevenção da Delinquência Juvenil. É, as características do ECA são: o Estatuto divide-se em dois livros. O primeiro trata da proteção dos direitos fundamentais à pessoa em desenvolvimento e o segundo trata dos órgãos e procedimentos protetivos. Encontram-se os procedimentos de adoção, a aplicação de medidas socioeducativas, do Conselho Tutelar e também dos crimes cometidos contra as crianças e adolescentes. Então, isso aqui é uma breve, fazer uma breve deliberação do que é o ECA. Agora eu quero abrir para os debatedores. Primeiro vai falar a Fernanda Torres, que é cientista social, e ela é da Concausa. A Concausa é uma organização não governamental que é em Nova Iguaçu, mas ela está vindo se instalar aqui no nosso município. Então, a Concausa também está começando a promover encontros em parceria com a Câmara de Vereadores e com o nosso mandato. Então, Fernanda, fique à vontade.